Onde foi que primeiro postou? Foi no Instagram? TikTok? Mas já tava com o nome Luva de Pedreiro? Não, era Lai. Nome feio da peste. Lai? Por que Lai? Sei lá, da peste. Você era pra ser o Lai? É, era Lai, não, bro. Não, Lai não. Não, Lai, ainda bem que não foi Lai, mano. Nome feio da peste, né, pai? Mas, irmão, eu queria muito saber, de verdade, por trás da parada que explodiu, foi seu chutes e tal. E, não, vou falar, quando você surgiu, eu lembro foi de mostrar pro Mítico e falar assim, aí, você tem noção que isso aqui é difícil pra caralho? Aí eu vi antes e falar, não, ele não vai acertar. Pô, acertou. Aí já dava risada, que malucão. Muito bom, mas eu queria saber o que você pensava. Você, tipo, viu que você chutava bem e você falou assim, mano, vou começar a meter as... Eu queria saber o que você pensava pra fazer os vídeos, mano, juro. Eu tô empolgado agora, fiquei empolgado, hein, mano. Fala a verdade, irmão. Você é muito foda, irmão. Ninguém chegou onde você chegou sendo ruim ou burro.